passando. Pensado. Meu Deus, isso foi um péssimo. Eu sei o que você está pensando, e não. Eu não vou mandar você ficar subindo nas torres do condado inteiro. Não se preocupa, e tenta não cair de cima delas. Estou recebendo um sinal forte agora. Vamos abrir o seu mapa. Vou explicar o que eu estou ouvindo. Vamos olhar o contexto inteiro. Diminua seu mapa para podermos ver o condado inteiro. Hope County é dividido em três regiões. Ao norte tem as montanhas de Whitetail. São comandadas por Jacob Seed, o irmão mais velho daquela família maldita. Jacob é quem está treinando a Seed, ele é muito bom no que faz. Eli e a milícia de Whitetail está tentando resistir, mas o Jacob está pronto para pisar em cima deles. A sudeste da Eden, o rio Renbane, é território da Faith, a pequena irmã. Já ouvi muitas histórias sobre gente enlouquecendo num lugar chamado de Atenção. Agora, pegue a direção oeste via Holland Valley. O John Cindy acabou de passar por lá e tá pegando tudo em nome da seita. Comida, suprimentos e o pior de tudo, pessoas. Tô captando diversas outras ligações do condado inteiro. Vou te dando informações sobre o que for útil.